Fala galera, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Hoje eu queria falar com vocês sobre uma palavra, falar sobre um tema, sobre um assunto que tem sido muito comentado nas redes sociais. E claro, hoje nós temos uma participação super mega pau especial, que é o meu cachorro Boris, né? O Ted, seu irmão, tá dormindo ali, mas o Boris hoje veio participar então desse bate-papo. Hoje eu queria falar então sobre essa palavra chamada gratidão. E claro, começar contando uma história para vocês. O que seria, né, essa história? O que é gratidão? Imagine vocês que todas as crianças, todas as pessoas, enquanto crianças, têm alguns amigos. E comigo não era diferente. Eu e meu irmão mais velho, nós éramos muito próximos. E nós tínhamos um amigo cujo nome era o mesmo que o meu, por coincidência. Ele morava num bairro que era 4, 5 quilômetros de distância da onde a gente morava. E então, nós tínhamos o hábito dele pousar na nossa casa ou vice-versa. Certa vez, então, ele foi nos visitar e nós fomos no zoológico. Chegando no zoológico, na hora de ir para casa, ele tinha então a curiosidade de provar uma comida que ele nunca tinha comido. Claro, nós estamos falando do ano de 96, por aí. E ele queria comer então algo chamado cachorro quente. Parece trivial, banal e simples, mas ele nunca tinha comido. E então ele provou cachorro quente. Uma vez provando o cachorro quente, ele falou: cara, isso é uma das melhores coisas que eu já comi na minha vida. E mais, é muito bom. Então Alex tinha apenas o dinheiro para vir nos visitar de ônibus e voltar. E tinha uma graninha extra para gastar. E naquele dia ele gastou aquela grana extra toda no cachorro quente. Mas quando ele comeu o cachorro quente, olhou para nós e falou assim: cara, a minha mãe precisa comer esse cachorro quente. Minha mãe precisa comer isso porque é muito bom, mas eu não tenho dinheiro para comprar. Então ele fez uma coisa que marcou a minha vida. O que que ele fez? Ele pegou a grana que ele tinha na condução do ônibus, do busão, se você preferir, ele comprou então um cachorro quente e foi a pé para casa. Alex, o que que isso tem a ver com gratidão? Isso tem tudo a ver com gratidão, inclusive usando uma referência do Pequeno Príncipe, onde um grande autor escreveu, um dos grandes momentos onde a raposa se encontra com o menino, ou o menino encontra a raposa, ele demora um tempo para cativá-la, mas assim que ele consegue cativá-la, a raposa, então, no momento da despedida, diz: tu te torna eternamente responsáveis por aquilo que tu cativas, ou seja, você é responsável por aquele que cativou. Alex, o que que isso tem a ver com gratidão? Tudo. Gratidão virou uma palavra banal, talvez, para as pessoas. Então tudo é gratidão, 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 quando na realidade gratidão é um sentimento sem tamanho. Gratidão é quando você tem alguma coisa, quando acontece algo tão bom com você, mas tão bom que você quer compartilhar com aquele que você ama. Isso é ser grato. No momento em que vivemos, as pessoas simplesmente pensam em si, na foto mais bonita que vão postar, pensam na roupa mais bonita que eles têm ou na grana que vão ganhar, sem pensar em ser gratos a tudo aquilo que eles têm. Logo, é necessário que não apenas façamos postagens falando sobre gratidão, mas sim sejamos gratos. Aprendemos ou que possamos aprender, assim como o próprio amor, que é uma palavra extremamente difícil de se entender, difícil de se sentir, que saibamos então sentir. Gratidão não se fala, gratidão se sente. Então eu me sinto muito grato, inclusive, né, encerrando esse vídeo, em poder falar isso com vocês, compartilhar isso com vocês, e claro, né, compartilhar um pouco dessa vida boa que o Boris tem aqui, essa tranquilidade que ele tem, e os animais também são seres que nos ensinam muito a ser gratos. Então, uma boa semana pra vocês, e nos encontramos então no próximo vídeo. Coincidência, também tinha o mesmo nome que eu. Certa vez nós fomos no zoológico, e fomos passear, e esse menino, ele morava... Oi, Boris.